Eu só quero dormir, pô. Eu só quero dormir, cara. Que é Start to Love? O que, cara? Tia Katia, se você Start to estiver na Love! sala vendo a live, Que isso? aviso que Que chegou isso? uma encomenda Que para a isso? senhora Que na barulho portaria, é esse? que não acredita ver esse jogo. A oportunidade que o Limas precisava para tomar aquele chazam Que isso, é cara? hoje. Família, acredita, porra?